Aí, mestre, como é que tá a máquina aí, ó? Chegou, tá? Contador 108. Olha só o colorido, rodou 91. 91 mil só. Tá aí, ó. C308. A máquina novinha, novinha em folha, ok? Tá aí, ó. Vou tirar um print, tá? Ok? Olha lá. Vai lá, ó. Ó. Toda nova máquina, zero, cara. Novinha. Olha só. Fazendo um print nela, ó. Esse é o teste de impressão. Vamos ver. Olha só esse teste. Olha o brilho dessa máquina, cara. Impressionante, hein? Olha lá. Essa aí é a 308. Tá aí. Beleza, mestre? Olha que bonitona. Linda ela, hein? Chegou. Ah!